Fala, amigo da Barco Titano, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje a gente vai ver os barcos que vieram, cara, chegou agora, barquinho novo lá da pintura pra gente ver em montagem, então bora dar uma olhada. Então, amigo da Barco Titano, acabou de sair uns barquinhos lá da pintura, olha essa coisa linda que saiu, essa VMAX 2, begezinho, o nome deste bege é Bege Roblo, tá bom? Begezinho que já entra no modelo das VMAX 1 e 2, tá? Tem algumas cores que só são a partir da VMAX 1 e 2, tá? O bege robô é uma delas. E essa faixa aqui, preta, né? Bem brilhante aqui, ficou ó, bem bonitinho. Muito bacana essa combinação de cor. Aqui é uma VMAX 2 de 8 metros de comprimento. Acabou de sair da pintura, tá? Podem ver a corzinha aqui também. Isso aqui é um bege, tá? Eu esqueci qual que é a tonalidade de bege. Não sou muito bom com as cores. Mas, ó, vocês podem ver que tá toda presa ainda aqui com fitas, porque elas ficam lá atrás e aí a embarcação tem que ficar justamente fechada porque as outras ficam pintando ainda, né? Então, tá aqui, acabou de vir para colocar um duzentão aqui, hein? Quadriculadozão bem bonitão. Aqui do lado a gente tem uma 6,5 que já tá terminando de montar os acessórios, bem bacana essa aqui, tá? Uma 6,5 por 2,10, modelo 1, tanto de cacho, tanto de coisa que instala aqui, ó. Rapaz, tá... foi ali só pegar um material, mas já está instalando. Parte ali já do painel, 115 HP, GPSzão Hulk 7. Vocês vão ver aqui, ó. Olha o tamanho do sensor, meus amigos, disso aqui, ó. Olha o tamanho do sensor do transducer. Cara, isso aqui tem uma qualidade muito grande. Eu já pesquei embarcação que tem esse Hulk 7, tá? A gente vende o GPS da Lawrence. Eu tenho um de 5 polegadas, muito bom. E esse de 7 polegadas é absurdo, tipo, eu não utilizo, eu não sei nem mexer direito num desse de 7 polegadas. Esse de 5, o meu de 5 já é excelente. Aqui o 115 Pro XS zeradinho aqui, hein? Coisa linda, magnífico, um conjunto muito bem casado nessa embarcação. Aqui tá com a hélice corretinha, tá, que eu coloquei. Eu fiz o último teste de um 115, eu coloquei uma 21. Mas a hélice sempre correta pra gente pôr nos 115, nas 6 e 6,5 geralmente, essa aqui. 14,19, tá? Essas daqui ficam boas, porque essas daqui elas são 6,5 por 2,10. Quando a gente pega nossas VMAX de 6 por 2, aí dá pra pôr até uma 21, tá? Eu já te decora mais ou menos tudinho já de cabeça. Tá aqui a questão da chave geral, né? A parte elétrica dela, tudo aqui, ó. Vai ter a bombinha pressurizada ali, né? Tem bastante acessório. Vai ter duas baterias, né? Justamente tem um cabeamento do motor elétrico. E olha o tamanho desse mastodontezão aqui. Isso aqui, para quem gosta de pesca, principalmente de espera, tá? É, eu tô virando um fã de pesca de espera ultimamente, peguei meu troféu esse ano e tudo. Ajuda demais, cara, tem uma qualidade absurda. Direçãozinha, não ficou uma direção pesada, tá? Porque muita gente às vezes pensa, ah, o 115 fica muito pesado. Não fica pesado, não é uma hidráulica, mas para estar pilotando é tranquilo. Manetezinha lateral. Aqui a gente tem mais uma que veio lá de trás. Tava aqui uma semi-chatona, toda em 3 milímetros, ó. Semi-chatinha aqui, ó. Bem, ela é estreitinha, né? Ó, a diferença de largura. Tem uns 50, 2,10. Mas ela vai pegar uns 50 dois tempos. Então fica um conjuntinho bem legal, cara. Ela é 6 metros, né? Como eu falei, é toda 3 milímetros. Tanto que até por isso, ela não tem esse verdugo aqui que tem as outras na lateral. Porque como ela tem essa parte estrutural aqui, ó, só vocês terem ideia. Vocês estão vendo esse tamanho desse banco? Esse banco aqui, ó, tem as estruturas aqui de caverna. E essa distância daqui pra cá, pequena, não precisa colocar um tubo para fazer alinhamento. Porque os vãos livres que tem é muito pequeno. Aí esses barcos que são, quando coloca a chapa grossa num barco que não precisa, tipo esse aqui que tá com uma de 3 na lateral, a gente não precisa colocar o tubo, tá? E aí fica mais bonito. Ah, Lucas, essas daqui a gente coloca por questão de alinhamento, entendeu? E também virou um design. Hoje também faz muito parte do design. Tudo bem que essas daqui não estão nada polido, né? Ainda vai ter tudo polimento, ó. Ó a diferença do alumínio, da borda, ó, opaco, quando já recebe um polimento. Se você quiser reavivar o polimento, como eu sempre falo, bombrilzinho e sabão. Veio mais essa aqui lá de trás, ó. Terceira, veio três hoje lá de trás, bem bonita, marronzinha com laranja, detalhe preto, muito lindinha que veio aqui, begezinho aqui dentro, né?
também estava toda envelopada, lacrada, né? Agora a gente pode vir aqui, ó, fazer isso aqui, que o pessoal quando eu faço só lá atrás odeia, ó. Aí dá pra gente ver melhor a parte interna dela. Ela tem a plataforma zona, ó, até aqui à frente. Ó, ela tem geleira, ó. Aqui a gente tem geleira nos dois lados, local para colocar aqui, cadeirinha, viveiro, caixa seca, suporte de vara, ó, dois suportes de vara aqui. Tem mais coisa para cá, ó, mais suporte. Tô quase que desembalando parece que eu tô desembalando um videogame, né? Aqui mais suporte de vara, lateral zona alta, né? Como essa aqui vai pra área de mar, lateral zona a gente fez a borda mais alta. E bem bacana, bem bonitinha ficou a pintura também. Depois vai receber o mesmo polimento dessa daqui, ficar tudo no Strinks. E ainda tem o detalhe da popa lançada, olha só. Ainda tem um detalhezinho aqui. E essa é uma V-Max de 6 metros por 2,10. Aproximadamente 2,10, 2,20. Porque quanto mais a gente sobe a borda, se a gente deixa a borda mais alto, a distância dá maior ainda, entendeu? Então, essa aqui, teoricamente, ela vai ter um 115 igual aquele ali. Teoricamente, eu acho que eu ainda vou pôr, por conta dela ser borda mais alta e tudo, eu ainda vou pôr uma 19-14 aqui. Não vou pôr uma 21. Ó, o pessoal trabalhando aqui, ó, tá levando mais barco lá pra pintura, slim. Botinho aqui também que já tava pronto, tá pronto. É, tão fazendo o estufamento dele, vai ser todo em marrom, vai ficar muito bonito, cara. Só em uma cor. Botinho ali também já tá montando. 6,5 já tá pronta, não sei se vocês já viram o review. Estão terminando de montar aqui, ó, só colocando a última tampa aqui, dessa aqui. E já vão botar os estofamentos que já estão prontos. O estofamento já tá lá atrás pronto, só esperando terminar de botar a parte de ferramenta e tudo, né? Esse fim de ano tá tudo parado, a gente tá aproveitando para organizar tudo aqui, ó. E essa slimzinha aqui também, que o estufamento dessa já tá acabando, essa que tá pronta, essa já tá acabando. Depois que acabar aqui, vem para montar essa. E aí também entregar essa e esses dois botezinhos aqui que já acabou. Esse aqui, o estofamento é mais simples, né? E aí o rapaz que faz os estofamentos mais simples já fez, já vai fazer aquele ali. Entendeu? Então tudo cronogramazinho seguindo. Olha o tanto de barco que tem aqui dentro, velho. Tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Nem vi aquele ali. 10, 11, 12, 13, 14, 15 embarcações aqui dentro, né? Ainda tem essa mexadinha que tá montada. Mas era isso que eu queria trazer para vocês. Vídeozinho completo dos barcos que estão em montagem. Se você gostou, deixa um like, se inscreve no canal. Vai com mais forte e vai de Titã.